Essa é a nova cadeirinha da Graco, é a Slim Fit. Você pode utilizar ela de recém-nascido de 5 libras até a criança ter 100 pounds. Então você usa aí posição Rear Face, Forward Face, também como booster. Ela vem com 2 cup holders e tem a diferença de você poder fechar aqui. Então no carro, quando você quer deixar ela mais fininha, você pode fechar e escolher qual o lado que vai ficar e colocar mais cadeirinhas uma do lado da outra. Ela é super confortável, reclina bem e também tem 10 posições de ajustes.